Vamos abrir aqui caixa na conta do Barreto, foi o primeiro sorteado. Depositei usando, é claro, o cupom Saulo. Depositei $50, entrou 70. Acabei de fazer aqui o sorteio, já sorteei. Estou em live, inclusive. Vamos lá, clã. 4 caixas do Saulindro. Foi. Eita. Safe do safe, $50 virou 82. Ainda tem $5 aqui. Eu vou tomar a liberdade de fazer isso aqui, ó. Mais uma do Saulinho. Merda, tá bom. Ó, clã, no total, $50 virou 76. É, a gente tinha 82, então perdemos um pouquinho mais, mas eu confiei na minha cal, né? É. Vamos pro aprimoramento, vamos tentar fazer essa USP virar alguma coisa legal aqui. Essa USP virar, sei lá, uma WP show de bola. Uma de 11, 38%. Já é possível. Não, perdemos a USP. Aff. Fala sério? Mas tá bom, clã. Vamos solicitar essas duas skins aqui. Depositamos 50. Conseguimos aqui, ó. Essa skin não tá disponível. Ok. Pegamos uma AK Headline. Headline não. Asimov, que é tão bom quanto. E essa AK aqui, Imperatriz, tá disponível? E achei que ela não ia estar disponível, ela tá disponível. Então ele ganhou duas AKs. Uma Imperatriz e uma Asimov. Safe. No total aqui, aproximadamente $70, né? Ó, o Barreto não tem skin, mano. Então na hora que chegar essas duas AKs pra ele, ele pode escolher uma delas pra ficar pra ele. E a outra, ele vende no mercado da Steam e compra, monta. Mano, dá pra ele montar um inventário inteiro com o valor dessa skin. Então tivemos aí $76. Depositamos 50. $26 de profit na conta do primeiro inscrito. Uhul! Vamos lá, começar. 5, 4, 3, 2, 1. Pablo VTL. Vamos lá, vamos depositar aqui na conta do Pablo usando o cupom Saulo, 50 doleta. Entrou a grana do PVT aqui já, clã, e já vamos direto ao ponto, irmão. 4 caixas do Sauleira. Mano, o primeiro inscrito que ganhou já profitou. Vamos ver se o segundo vai também. USP Neonor? Tá, ok. Eu achei que ia valer mais essa USPzinha. Tá, depositamos 50, pegamos 44, mais 5. Então, ainda estamos safe. Ainda temos $5 aqui. Ah, dá pra abrir a do Vladopard, mano. Eu já vi gente ganhando uns bagulho da hora do Vladopard. Vamos vender essa Alp Pau e vamos abrir a do Vladopard, que eu já vi uns caras ganhando uns bagulho violento aqui. Vamos ver. Boyzinho, obrigado pelo sub, lindão. Ó, esse M4 Zirk é capaz de ser profit, viu? Falei! $13! Então, se a gente vender tudo, temos $55. Depositamos 50. Profit de $5 na conta do inscrito. Safe do safe do safe. 19 cents, mano. Dá pra abrir uma caixa Asimov Mini. Safe, carai! 19 cents virou uma P90 Asimov de $8.66. Mano, a chance era 0.17. Cê é louco. Safe do safe. Então, depositamos 50, saímos com 63,69. O maluco é brabo. Mano, 6,70. Ah, a Glock Water Elemental é muito mais louca. Ai, não tem AK, que merda. Tá, mas tem uma Desolate. M4 Desolate Space é louca pra caralho também. Essa M4 Zirk, tomara que ela não tenha. Aí, ufa, graças a Deus não tem essa M4. Dá pra pegar essa USP Caimã, que é linda. Essa USP Caimã eu acho maravilhosa. Ah, a gente já pegou USP. Puta que pariu, a gente já pegou uma USP Neonor, mano. Uma P90 não dá? Pera, eu preciso de uma AK aqui. Eu saí com uma cartel pra ele. Ok. Então saímos com duas USPs, uma Glock, uma M4 e uma AK. Show. Mano, profitamos aí aproximadamente $10 na conta dele. Depositamos 50 e tiramos 60. Parabéns, irmão, pra quem não tinha nada no Envy, agora tá cheio de skinzinha louca. Parabéns, tamo junto. E agora vamos pro próximo sorteio, irmão. Draw Winners.
Thiago Correia. Vamos lá, 70 dólares. Vamos abrir aqui como? Quatro caixas do Saulindro, por quê? Porque aqui é só profit, papito. Já foi. Eita, não foi não. Aqui é só profit, papito. Eita. Foi, agora foi. O golpe tá aí, quer quem quer. Alp Boom. Eu já ia falar que foi hip do hip, mas não foi não por causa da Alp Boom, irmão. A Alp Boom salvou demais. Mano, então vamos fazer o seguinte. Vamos solicitar a Alp. Vamos solicitar a Alp Boom. Vamos solicitar a USP. E a USP não tá disponível. Então vamos fazer o seguinte. Vamos pegar no lugar da USP um M4 Cyber Security. Já é legal pra caralho. É verdade. Tentar jogar essa skin pra uma de 47%. Fudeu, não vai dar não. Não vai dar! É isso, irmão! 2 dólares virou 10! Respeita! Respeita! Vamos abrir mais uma caixa pro Saulindro! Cê é louco! Cê é louco! Vamos abrir mais uma caixa pro Saulindro! Boa, prefiro a Desert Eagle. 6,80. Tá ok. Vamos pegar essa Desert Eagle também, que é bonita. Vamos lá, vamos aceitar as skins aqui. Duas novas notificações de troca. Chegou a Alp Boom, testado em campo. Ok, aceitar. Mano, foi um profit nice. Isso que vale a pena, né? E uma M4 Segurança Cibernética, pouco usada, bonita também. E ainda tem pra chegar aqui uma Desert Eagle Crimson Web. Mas ó, basicamente, vamos entrar aqui na calculadora. Basicamente, 243 mais 101, 344. Vamos ver quanto que isso dá em dólar. Dá 62 dólares. 62 mais 7, 69 dólares. A gente depositou 50 e tiramos praticamente 69 dólares. Eu indo nessa. Obrigado aí pela presença de todos na live. E fui. Tamo junto, irmão.